Notícia da política. Pela segunda vez na CPI, Queiroga muda versões e tenta blindar Bolsonaro, avaliam senadores. Ministro da Saúde disse que não é censor do presidente e não quis criticar falta de uso de máscara e aglomerações provocadas por Bolsonaro. Segundo ele, não existe carta branca. Queiroga muda a versão anterior e diz que foi dele decisão de não efetivar Luana Araújo. Há duas semanas, o ministro disse que, para a médica ter sido nomeada secretária, era preciso validação política. A CPI, ela afirmou ter sido informada por Queiroga, que não foi aprovada. Após 8 horas de depoimento do ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, a CPI da Covid nesta terça-feira, dia 8, senadores apontaram inflexão na posição do ministro sobre o uso da cloroquina para combate ao coronavírus. Mudança de versão em relação à nomeação da médica Luana Araújo como secretária. Falta de autonomia à frente do Ministério da Saúde.